eu vinha chegando em casa, tem uma moça que mudou recentemente para o meu, meu condomínio lá, para o edifício, que é uma moça, assim, uma, né, uma mulher maravilhosa, linda, maravilhosa. Aí eu falei assim, pois é, você mudou para cá agora? Ela, é, mudei, não sei o quê e tal. Puxei um papinho, abriu, ela saiu, nem olhou para trás, tchau. Eu falei, ah, que coisa linda. Aí, cheguei em casa, estava lá minha esposa também, que é linda, maravilhosa, perfeita. Linda, e yeah, é minha esposa ainda. Aí eu cheguei, oi, meu amor, tudo bem? E encontrei com aquela moça que mudou agora pro quarto andar, lá assim, muito bonita, inclusive. Falei, que bonita, amor, aquela mulher maravilhosa. Você acha que eu falei assim pra ela? Não. não. Eu cheguei em casa e não falei nada. Aí ela falou assim num determinado momento: nossa, você viu aquela moça, aquele casal que mudou lá pro quarto andar? Falei, não, nossa, uma moça assim, bonita, alta. Não, ah, deve ter passado, mas nem, nem olhei, nem percebi nada. Gente, por que, que eu fiz isso? Porque se eu chego e falo para ela, nossa, que mulher maravilhosa que mudou para o quarto andar, eu consigo, como ser humano, antecipar o resultado dessa conduta. Esse é o finalismo. O finalismo significa a capacidade de enxergar o fim. Ou seja, existe um processo de causa e efeito que vai se desenrolando. Finalismo significa a capacidade de enxergar o que pode acontecer. A primeira coisa que vocês devem perguntar é qual foi a finalidade dele? E finalidade não tem a ver com desejo, não tem a ver com vontade, não tem a ver com dolo, tem a ver. Qual foi a finalidade dele? Onde ele estava e onde ele queria chegar? Qual foi a finalidade? O que ele anteviu? O ser humano ele tem essa capacidade de evidência, por isso que dizia o finalismo é evidente, que você enxerga o fim. <music>